Não. Dentro da chapada, se o cara se perder, essa ramagem aqui é a Mucunã. Isso aqui dentro dessa rama é cheia d'água. Geralmente nos programas de sobrevivência, o sujeito, quando tá sem água de jeito nenhum, ele corta uma ramagem dessa e consegue retirar água daqui para beber. É um cipó, mas cresce muito. Aqui, ó, ele tá subindo num pé de piqui. Lá em cima, ele tá cheio de frutos. O fruto dele tem geralmente uns 3 caroços no fruto. E a semente é bastante dura. Vou tentar localizar um fruto aqui pra gente olhar. Então, o fruto é esse aqui. Como eu tava dizendo, geralmente ele coloca 3 sementes. Esses caroços são duro danado. Geralmente, quando a meninada não tinha muito acesso às coisas, eles costumavam queimar isso aqui e ralar para fazer dado, para fazer brinquedos com as sementes. Uma outra coisa é que em épocas de seca, de seca muito prolongada, o pessoal também utilizava essa mucunã para fazer uma farinha. Era preciso lavar em muitas águas para não envenenar, porque ela é venenosa. Esse aí é o mucunã.